Casa mesa não. Bacinha. Oi, pá. Ai, Oh. Lupi. Pois um pouco todo não acendeu. Ai, Lupi. Muitos anos de vida acendeu essa Pátria. Muitos anos de vida acendeu. Aí eu de novo, ó. Oh, ah. Lupi. É. Muitos anos de vida. Acende, que é bom. É. É, primeiro pedaço do vovô. Essa aqui é.